Deus marca a presença na história humana pela Escritura e pelo testemunho dos que agem em nome de Jesus. Vamos receber a nossa santificada de pé, cantando o número 2. Ser grande é o nosso pecado, porém maior é o amor e a misericórdia de Deus. Cantando, peçamos perdão. Diante de nossas fraquezas,
Resta-nos deixar a palavra encontrar morada em nós, invocar, lembrai-vos de nós, Senhor, segundo o amor com o vosso povo. Livro do Êxodo. Naqueles dias o Senhor falou a Moisés: vai e desce, pois, com o Deus do teu povo, que retirasse da terra do Egito. Bem depressa desviaram-se do caminho que eu lhes prescrevi. Fizeram para si um bezerro de metal fundido, inclinaram-se em adoração diante dele e ofereceram-lhe sacrifícios, dizendo: esses são os teus deuses, Israel, que tu fizeram sair do Egito. E o Senhor disse ainda a Moisés: vejo que este povo de cabeça dura, deixa que minha cólera se inflame contra eles e que eu os extermine. Mas de ti farei uma grande nação. Moisés, porém, explicava ao Senhor, seu Deus, dizendo: por que, ó Senhor, se inflama a tua cólera contra o teu povo, que fizeste sair do Egito? Com grande poder e mão forte, não permitas, detesto, que os egípcios digam: foi com má intenção que ele nos tirou, para fazê-los crescer nas montanhas e exterminá-los da face da terra. Aplaque-se a tua ira e perdoe a iniquidade do teu povo. Lembra-te de Deus, de teus servos Abraão, Isaac e Israel, com os quais te comprometeste por juramento, dizendo: tornarei os vossos descendentes tão numerosos como as estrelas do céu e toda esta terra de que vos falei, e eu darei aos vossos descendentes como herança para sempre. E o Senhor desistiu do mal que havia ameaçado fazer o seu povo. Palavra do Senhor. Nosso salmo é: lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para conosco todos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para conosco todos. Construíram um bezerro no Horebe e adoraram uma estátua de metal. Eles trocaram seu Deus, que é sua glória, pela imagem de um boi que come feno. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para o vosso povo. Esqueceram-se do Deus que os salvaram, que fizera maravilhas no Egito, no país de Canaã, fez tantas obras admiráveis, no Mar Vermelho, tantas coisas assombrosas. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para o vosso povo. Até pensava em acabar com sua raça. Não se tivesse Moisés, o seu eleito, interposto, intercedendo junto a ele, para impedir que sua ira destruísse. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para o vosso povo. De pé, vamos acabar o Santo Evangelho cantando. Se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale.
Mas há outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandaste mensageiros a João, e ele deu o testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano, mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós, com prazer, nos alegrastes por um tempo com a sua luz. Mas eu tenho um testemunho maior que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou, e também o Pai que me enviou dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouviste sua voz, nem viste sua face, e sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens, mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai e vós não me recebeis. Mas se um outro viesse em seu próprio nome, a este vós o receberíeis. Como podereis acreditar, vós que recebeis glória uns dos outros, e não buscais a glória que vem do único Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. A quem? Há alguém que vos acusa? Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acreditasses em Moisés, também acreditarias em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas, se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis, então, nas minhas palavras? Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, diante dessas duas leituras, nós podemos concluir que tanto o Evangelho quanto a primeira leitura giram em torno do testemunho de Moisés sobre dois pontos importantíssimos. O primeiro, a presença de Moisés no meio do povo, diante das infidelidades, diante das fraquezas, diante das quedas, diante das revoltas do povo, e do abandono à palavra de Deus, que suscita esse abandono, essa atitude do povo, a ira de Deus. Moisés intercede pelo povo, como sempre, estando do lado do povo e também do lado de Deus, exercendo um ministério sacerdotal, porque o sacerdote, conforme descreve a carta aos Hebreus, é exercido a favor do povo, diante de Deus, para a redenção, para o perdão dos seus pecados. Hoje, na primeira leitura, Moisés suplica que Deus aplaque a sua ira. Por quê? Porque o povo se tinha desviado, e o próprio Deus, inclusive, conversando com Moisés, diz: esse povo é um povo de cabeça dura, um povo que abandonou tão rapidamente a minha palavra, e por isso deixa que a minha ira se inflame sobre ele e eu próprio o destrua. Diante dessa decisão que Deus tomou, Moisés, como um verdadeiro sacerdote, na linha do Antigo Testamento, Moisés intercede pelo povo: Senhor, por favor, que se aplaque a vossa ira, não o destrua, para que não aconteça que o povo venha dizer: foi por maldade que Deus nos tirou do Egito para morrermos aqui, onde somos exterminados pela mão do próprio Deus. E diante dessa petição, Deus se acalma e então desiste da ira que estava exatamente para impingir sobre o povo. Já no Evangelho, Jesus aparece como, não como Moisés, porque Moisés testemunhou a seu respeito. Moisés, o que falou, o que escreveu, não foi outra coisa senão para tornar muito mais tarde presente a ação salvadora de Deus enquanto filho.
Assim, em Deus Pai, nós temos um Deus que cria, mas que depois se revolta e com a intercessão do sumo sacerdote Moisés, então Deus desiste. Só que é aquele Deus que falou a Moisés de uma forma nebulosa, uma vez de uma forma opaca, agora fala com toda a nitidez, com toda a claridade para o seu povo. Hoje, então, no Evangelho, Jesus diz: olha, meus irmãos e minhas irmãs, vós que me acusais, vós que não acreditais na minha palavra, vós que não quereis seguir as minhas orientações, lembrai-vos que há alguém que vos acusará. Quem é que vos acusará? Moisés. Porque Moisés, o que fez é preparar a esteira, o caminho, o que fez é trazer para vocês as normas, levar para vocês as normas que dariam direcionamento, sentido à minha presença, como a palavra última de Deus Pai, como o amor que se encarnou, como um Deus presente, que caminha no, seu, no meio do seu povo, que já não precisa de sacerdotes que intercedam pelo povo, porque Ele mesmo é o sumo e eterno sacerdote, aquele que primeiro prepara o seu povo através da palavra, traz para si as almas que se querem converter, que se querem de fato salvar, e se autoafirma como um bom pastor. Lembremos-nos de que é o texto de São João, e João nos apresenta Jesus primeiro como aquele que é a porta das ovelhas, nos apresenta Jesus como o pastor das ovelhas, nos apresenta Jesus como a luz do mundo, nos apresenta Jesus como o caminho, a verdade e a vida, e que ninguém vai ao Pai senão por Ele. Portanto, acreditar na Sua palavra, seguir as Suas orientações e a Sua palavra, deixando-se moldar por ela, é ter de fato Deus fala eloquentemente a favor do seu povo, é ter de fato a vida plena, a vida em plenitude. Assim, queridos irmãos, queridas irmãs, o que é que nos poderá salvar? E qual é o maior e melhor testemunho que nós devemos seguir? Não é outro, senão Jesus, que diz: ninguém vai ao Pai senão por mim. Senão Jesus, aquele que diz: olha, se vocês entrarem por mim, vocês terão vida. Aliás, eu estou à porta e bato outra vez, João. Se alguém me abrir a porta, eu e o Pai entraremos nele, e nele faremos a nossa morada. Assim, o que é que nos vai criticar? O que é que nos vai condenar no final dos tempos? É a palavra. E é por isso que juntos nós acabamos de cantar: pela palavra de Deus, eu saberei por onde andar. Ela é luz e verdade. Precisamos acreditar. Não esperemos um milagre caindo do céu. O milagre maior e melhor é a palavra de Deus. O milagre maior e melhor que nós poderíamos presenciar é exatamente a cristificação no altar. Jesus, que pegando um pão, pegando um vinho, substitui aquilo que era o mesmo alimento do povo de Israel a caminho da terra prometida, em seu próprio corpo, em seu próprio sangue, como um alimento, sustento das nossas almas, das nossas vidas, enquanto caminhamos não para a terra prometida, terra de Canaã, onde jorra leite e mel, mas a Jerusalém Celeste, onde nós seremos iguais a Deus, onde nós teremos vida com Deus e em comunhão com todos aqueles que acreditaram na palavra de Moisés e que viveram pautando a sua vida em função dessa palavra, e que para nós essa palavra é superada, porque dentre todos os homens, todas as mulheres que viveram e seguiram Moisés, hoje, com a presença de Jesus, que desce no fundo lá, nos infernos, arranca de lá Adão, Eva, arranca de lá todos aqueles homens e mulheres obedientes às promessas que Deus escreveu através de Moisés, passando por todos os patriarcas, os juízes, os profetas, até que cheguemos ao último de todos os profetas, que Jesus inclusive dá o testemunho de João Batista. Maior do que João Batista, somente Jesus. Maria, maior do que Jonas, somente Jesus.
maior do que Moisés, somente Jesus, porque nele se resume a lei e os profetas. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, nos colocar de pé e nos pedir que os nossos ouvidos se abram e o nosso espírito tome posse das instruções que Jesus vai dando como prova de que o Pai o enviou e Ele é maior do que todos. Em meio às nossas debilidades e fraquezas, supliquemos ao Senhor que Ele venha com o seu poder, nos mande o seu Espírito Santo para que nos capacitando, sejamos homens e mulheres que, seguindo as pegadas, um dia se encontrarão com Jesus Cristo, nosso Senhor. Conforme a resposta das nossas preces, coloquemos então em atitude de oração pela Dona Clemira, por todos os doentes da nossa comunidade, destacamos a Dona Danica, também que está um pouquinho para baixo, e tantas outras pessoas que necessitam da nossa oração. Que a Igreja persevere no testemunho de Cristo e no cumprimento da vontade divina, rezemos: lembrai-vos de nós, ó Senhor, a fim de que os ministros ordenados eleitos e os agentes de pastoral sejam fiéis na missão, rezemos: lembrai-vos de nós, ó Senhor, a fim de que os cristãos sempre mais se abram à verdade da palavra de Deus e se despeguem de maneiras de pensar e agir contrárias ao Evangelho, rezemos: lembrai-vos de nós, ó Senhor, a fim de que as obras que realizamos sejam condizentes com as nossas práticas quaresmais, rezemos: lembrai-vos de nós, Senhor, a fim de que um futuro próspero e feliz seja realidade para todas as pessoas, rezemos: lembrai-vos de nós, Senhor, que a 47ª Romaria Nacional dos Vicentinos, que acontecerá sábado e domingo em Aparecida do Norte, nos faça, nós vicentinos aqui de Cabeçuda, pessoas melhores para se poder atender nas famílias mais desfavorecidas, rezemos: lembrai-vos de nós, Senhor. Tudo isso nos apresentamos a Deus por Cristo nosso Senhor. Thank you.
sacrifício, proteja a nossa fraqueza, livrando-nos de todo o mal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Coração ao alto. Nossa graça está em Deus. Deus graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação, dando graças em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor, para provar a santidade no coração dos vossos filhos e filhas, instituístes esse tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e de outras paixões desordenadas, superados o apego às coisas da terra, e enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, dizendo igual uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra. Santificai vós com esta referida pela nossa criada em vosso espírito, a fim de que se torne para vós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser direito da oração de Deus da paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partido que deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos e o braço novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória. Eis o mistério da fé. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, a vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que encarnam na esperança da ressurreição. E de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos ter piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo e todos que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso é grande de hoje. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vida e esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que é na vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sabemos com o Pai e o Espírito Santo. Pai do Senhor esteja sempre convosco. Ao Deus Cristo nós unimos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
testemunho de mim mesmo, o meu testemunho não vale nada, mas eu tenho que me dar testemunho. João Batista, que nos apresenta Jesus como sendo o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Bom dia a todos, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe.